da luz, isto? Tibetana, se refere, a vaca tibetana, que seu vestido azul, que seu vestido azul, parece uma matama, parece uma. Agora todos, e faz tupi, tupi tupi, tupi tupi tupi. Vamos agora todos aprender uma música nova, é o Panchito Lopes. Prestem atenção, vai ser brutal. Buenas noches. No he oído. Buenas noches. Bien, vamos a cantar una canción un poquito triste de un torero. ¿Sabéis lo que es un torero? Thank you.